Oi pessoal, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. Bom dia pessoal aí, pra todo mundo, né? Aqui é mais uma vizinha, né? É isso. Mais um tá trabalhando aqui na casa. É. O rosto tá ali pra dentro, né? Fazendo retoque. E aqui tava um buraco feio demais. Eu comecei a derrubar essas patinhas aqui. É, pra retocar, né? Pra retocar isso aqui, tá muito feio demais, né? É. Tem que passar o carro aí, porque tudo bonzinho, né? É. Aí é bem pouquinho aqui, é só esse meio que tem aqui feio demais, né? Vamos continuar, É. né? Vamos olhar o que o rosto tá fazendo ali. Vamos lá, né? É. Olha, tá bonito aqui, vamos ver aqui. Ih! Aí dessa esquina para o negócio adiantar mais, né? É, adiantar mais, né? Verdade. Tá, eu tô tudo direitinho aqui, ó. Essas partezinhas precisam demorada mesmo. É. Aí ele faz um retoquinho ali, aí, ó. É. Quer demorar aqui só essas coisinhas. É demais, viu? É. Essa partezinha aqui, ó. Para retocar ainda, é. É, retocar ainda. Tá tudo de bom aqui, ó. Foi, ó. Não foi? Tá bem caprichoso. Tá. E fiz aqui, já tá esperando o cerâmico aqui já. É, esperando. Acho que hoje até vamos botar, né? É. Deixa eu ver até que dá pra começar agora. Umas pedras, né? É. Ô Rocha. Opa. Quem é que foi esse carro? Esse cara é bom melhor de carro logo, é? É bom melhor de carro logo, é não? Você sabe, se quiser melhor é melhor. Vou ter falado assim. Passa com esse carocinho ali, ó. Carocinho que respinga massa, né? É. Tá certo também. Mas por mais tarde eu vou começar a pintar isso aqui logo, né? É. Tem mais fila pra você trabalhar depois. É. Pronto, tem uma tarde pra começar a pintar aqui o quarto, pessoal, né? É. Vou achar uma caçar uns enroladores pra dar de bebida. Tá bem aqui. É. Tá pra ver buraco ali. Pronto, minha gente. E estamos continuando aqui mais um dia na obra. Pronto pessoal, aqui mãe já tá então terminando de colocar o almoço na mesa, né? É, deixa eu levar o almoço que eu fogo lá, né? É. Bata essas horas, sabe? Eu tomo café sempre. É. Aí hoje foi esse foi o almoço de hoje, pessoal. É, hoje tem a carne de boi cozinhada. É. Né? Tem uma carne de porco de outro pessoal. Hoje que ela mais boa, né? Tem uma farofazinha aqui que não fizeram. Foi cenoura. Feijão, tá tudo preparado. Arroz e cenoura, suco de goiaba. É, pronto. Um almoço bem completo, né, mãe? Esse ficou. Completo mesmo. É. Tá, viu, Vitor? Tá, viu? Só coisas boas. E a bagaceira aqui tá desse jeito ainda. É, enquanto não terminar, fica assim. É. É comendo aqui, né? Fazer o quê? É. Deixa eu tomar um copo d'água ali, vamos lá. Deixa eu ficar cozinhando. Aqui ficou apurado agora. Pronto, gente. Chegou aqui a hora do almoço, não foi, Valmir? Foi. Quem sofreu foi eu. Foi trabalho agora logo aqui pertinho da cozinha, se tiver deu um almoço. Foi mesmo. Mas eu não vou usar nem carne boa, vou usar só carne boa, porque tá mais cheirosa. Boa, né? Tá boa ela? Né? Será? Tá cheirosa, não tá? Tá boa demais. Vai dar pimentinha hoje? Vai. É que tá bom, eu acho. Pimentinha vai ter saído. Quando eu tava sozinho aqui, ele ia ter feito o meu grão. Tô como tu é? É, eu que vim direto, não é? Tá ótimo, meu amor. Tá bom, Vitor? Botou farofa e cenoura? Tá bom. Tá bom, tá? Viu sim a farofa. É bem bom, eu gosto, também eu gosto dela. Quer uma colher, Rocha? Pera aí. Quer uma colher? Agora eu vou ter os pepinos ali, Rocha. Não tava provando nada. Os pepinos? Não é? Não, tá ali, já tem aí no chão. Esse é fada de... Tem que atrapalhar ele no cantinho. E é? É, é a minha. É um dia na vinha. É. Esse lá, né? Nada dela? Nada, que já, ela vai almoçar já.
É isso, gente. Aí vamos ficar aqui almoçando, depois a gente continua com o vídeo, né? Pronto, pessoal, o Vitor e o Pai estão aqui dando uma geral, né, Pai? É, dando uma geral no pé das paredes, né? É. Já fui desabocado, aí fala só dar o ar. Acabamento ali, né? Tá mais perto aqui. Vou ficar onde tá, aí eu começo a pintar. É, o quarto de Vitor, né? É, é melhor arretar disso aí. É, isso aqui, ó. É difícil. Uhum. Só falta esses detalhes para depois partir pro piso, né, Caí? É. Só falta esses detalhes para depois fazer, botar cerâmica, né? Ah, fechou ali a janela aqui, para. Já vou mostrar também aqui, ó. Aqui já fechou aquela janela, vai deixar essa aqui maior. E é isso, gente, tá uma bagunça, mas a gente só vai poder organizar quando terminar tudo, né? Aí a gente tá arrumando pelo meio só, para não juntar muita bagunça. E é isso. Pronto, pessoal, mostrando a vocês o que fizemos hoje, ó. Fizemos todo o retoque hoje, pessoal. Aqui, ó, retocou aqui, ó. Fizemos o retoque todinho aqui. Essa parte aqui da quina, né? Olha só como ficou, ó. Bom, aqui tá tudo pronto, né? Todo retoque pronto, não foi? Tá dando só um cheirinho ali na janela pra... Que é o meio que vai dar acabamento ali. É. Vai pegar muito grosso, não cai, né? Verdade. Não sei se eu dou uma pintadinha, mas dois aqui, tá? Agora aqui. É bom, né? Era bom. Dá um comecinho, aparece pra você ver como é que vai ficar, né? É. Vamos no começo aqui. É, dá um começo pelo menos, só pra ver. Só, tô no ótimo meu quarto. Meu quarto. E o clima é só pra chuva, ué. Só ficou tudo... Tudo no retoque, perfeitinho. Depois que vai relaxando a energia. Essa parte também, ó, retocou hoje. Essa parte aqui também, ó. Aqui onde era a segunda janela, que era a janela do quarto natal, e agora fechou já. É. Ficou só essa aqui agora. É, agora. Vai tentar lixar na... É, na segunda janela. Uma diferença desse tijolo de couro, como é. É muita, né? É muita pelo grosso, não foi? Vou encher aqui, pra amanhã a gente dá acabamento. Pronto. Se encher muito, o ouro já fica caindo. É. Aí pronto, o acabamento restante é só isso aqui agora. Só isso aqui. Só. O Lucas disse que não achou mais assim o canto de parede ruim, né? Foi. É só isso. Pra... A gente já fechava logo, né? Era. Mas não tem, então. Melhor. Depois disso aí, pessoal, só cerâmica agora colocando. Pronto, pessoal, vai começar aqui a passar um calzinho no quarto, né, pai? Já? É, passar uma mãozinha aqui, sabe? É. E não botar cerâmica, eu passo outra mão. É. É só o começo. Olha essa aí. São 4h47. Ou 3h47. Vamos tirar esse cara desse bico de parede. Oi? Vamos tirar essa boneca aqui. Qual? Essa aqui, a cozinha. Essa aí? Sim.
Tá lavandeado essa minha parede aqui. Quando eu cheguei aqui, essa parede aqui tá me incomodando. Tá aqui pro final de rua, ué. Pronto, chegou a hora, não foi? Mais fácil, né? Fica mais fácil, fica só, né? É. Era uma pedra mal, eu tive até um guarda-nela aí pra passar. A mangueira. Passou o dia todo por esse buraco bem feitinho aqui, ó. Pra passar a mangueira do gás. Quer ver o que vai acontecer aqui? Tá. Tá ficando aí. Vamos, tá aqui, ó. Essa aqui é a primeira mão, né? É, a primeira mão tá com desenho. Ó, do branquinho, é. É. E o virando com a mão, né? Vai cair aqui. É? Vai cair? Vai cair. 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 Vamos dar ficar no quarto, cheia a noite aqui, fazendo aqui uma filmadinha. Pronto, aí. Aí acabei de largar agora, foi? Foi. Né? Aí já comecei a dar uma pinturazinha aqui, ó. Foi. Não tá ficando aqui, ó. Tá, viu? Né? Isso aqui foi só uma mão, foi? Foi. Aí amanhã eu vou levar amanhã pra tá. A cerâmica, né? Pra tá a cerâmica. É. E de manhã eu vou estar, tá, mas de manhã eu vou arrancar uma batata na Roberta. É. Né? Uhum. Aí pronto. Aqui, mano. Vou dar uma pegada aqui. Só uma mão, só dois? Só uma mãozinha que eu faço assim, ó. Que? É um caldo que é bom, né? É. Por hoje tá bom. Quando passar. Tá bom, né? A segunda mão é que vai ficar branquinho mesmo, é, né? Vai ficar bem branquinho, né? Tarde. Agora só vou passar a outra mão pra botar a cerâmica. É. Né? Uhum. E aí vem suja pra ela, eu faço uma molhada. É. Aí fica bacana. Então? Pronto, pronto, pessoal. Vou vir dizer hoje. É. Aí me escuro já. Espero que vocês gostem, né? Até o próximo vídeo aí, se Deus quiser. Tchau, pessoal. Tchau, até amanhã pra vocês. Aí, um abraço pra todos vocês.